Aí, Chita, o barulho na verdade é esse, ó. Tá vendo? Na comum direção. O mais barato que eu consegui fazer esse serviço aqui era por 1.000 conto. O cara ia pegar, comprar uma, não sei se ele ia pegar no ferro velho alguma coisa, me cobrou 700 pela coluna, né? Mais serviço, 750 mais serviço. Ele disse que era ser 1.000 conto. Aí o barulho tá aqui, ó, tá vendo? Nesse acoplamento elástico aqui, ó, da coluna. Não sei se dá pra tu enxergar a bucha. Tem uma buchinha que vai no centro aqui, nesse meiozinho aí. Aí eu vou trocar ela. Comprei no mercado da Shopee, uma buchinha. Tem carinho, 80 conto. Essa buchinha aqui, ó. Aí vou aproveitar e trocar agora. A gente sabe meter a mão na massa, né? Economiza um pouco, imagine. Sair de 1.000 para 80. Vamos ver, depois eu te mostro o resultado, se vai sair do barulho ou não. Coloca o macaco aqui na coluna, né? Não precisa retirar o pneu, já lhe dá essa folga aqui para você ter acesso ao acoplamento aqui. Agora bater o desengripante ali e folgar os parafusos. Com a chave 12 e esse prolongadorzinho aqui, dá para folgar os parafusos, né? Vamos lá. Com a chave 10 a gente solta esse mancalzinho aqui, né? Essa proteção. Com 2 parafusos. Um aqui e outro aqui. Com a chave 12, folga essa porca aqui, né? Pra gente soltar esse acoplamento aí e retirar. Retiramos aqui embaixo primeiro, né? Vamos bater esse acoplamento que ele descer um pouquinho. Lembrando que esse acoplamento aqui, em vez de você bater ele para baixo, tá cometendo um erro tentando tirar para baixo. Uma vez folgado o parafuso, você joga ele para cima e aí consegue desacoplar do eixo da parte inferior. E a buchinha que está danificada, né, que a gente vai trocar, essa buchinha aqui, ó, aqui dentro, né? É simplesmente isso aí. O cara quer que você troque todo esse conjunto, né, por conta de uma folga que está no desgaste dessa bucha. Aí o eixo fica batendo, né, aqui dentro do acoplamento flexível. Essa aqui é uma borracha, a gente vai forçar ela aqui um pouquinho, tirar a bucha de dentro e colocar outra, sem precisar desmontar, sem precisar jogar fora a peça. Retira aqui o resto da bucha que tá aqui. Vamos colocar uma outra buchinha instalada, né? Colocada uma graxa também. Dá um pouquinho de trabalho para colocar, tem que forçar a borracha, mas nada que seja impossível. Então, finalizado o serviço, né? Percebe que o barulho saiu, né? O serviço ficou legal, né? Então saímos de um custo de R$1.000, né? Para 80, R$920 de economia. Então se você tem um pouco de habilidade, né? Tem uma ferramenta em casa, não custa nada e gosta de fazer também, né? Porque tem serviço que realmente você não deve nem tentar fazer, tem que levar para o profissional. Mas eu, como tenho um pouco de habilidade, né,
Tem serviço que dá para mim fazer e a economia bacana, né? Você vê, acabou a barulheira, né? Muito bom. Então, né? Recomendo também, quando for fazer, se atentar aqui, porque o volante, na hora que for fazer você mantém os pneus retos, né? O volante aqui alinhado, né? Você pode pegar como referência aqui e o arco principal do volante aqui. Mantenha o volante alinhado para fazer a acoplagem. Marca também os acoplamentos, né? Aí um hidrocor, alguma coisa do tipo, um marcador industrial pode ser. E marca os pontinhos certinho, porque o acoplamento da parte superior, ele tem uma ranhura, ele tem um canalzinho, né? Além da ranhura que existe um canalzinho que determina a posição onde você vai encaixar. Então, se você tentar colocar em outra posição, não vai. Aí você bate e quebra muita cabeça. Então, a ideia é que marque a posição tudo certinha, para na hora de montar ser mais fácil, mais prático. E se atentar ao alinhamento do volante. Essa foi a dica aí.